eu acho que o mercado, né, ele é diverso por natureza, né? E esse é um mercado que, embora a gente tenha a percepção dos grandes jogadores desse mercado, das grandes empresas, ele é um mercado que está crescendo, é um mercado que está em expansão, né? A gente olha por um lado os desenhos tradicionais, os modelos tradicionais de negócio dentro de propaganda, e a gente vai olhar e vai achar que esse mercado ele está diminuindo com o crescimento do digital. Mas na verdade, se a gente olhar para o mercado como um todo, tudo que está acontecendo com as Martechs, com toda a inovação tecnológica, está contribuindo para o crescimento e para a expansão desse mercado.